Olha, parece que em Belém tem mais carro do que local para estacionar, do que rua, né? Aí o que acontece? Apesar de estar apagada, mas aqui é uma ciclofaixa. E no meio da ciclofaixa tem veículos estacionados. Aqui é a angostura entre a Duque e a Rômulo Maiorana. Aí acontece, geralmente tem comércios por aqui, restaurantes, aí o pessoal olha para um lado, olha para o outro, não tem vaga, é estacionar aqui. Aqui essa família já está saindo, né? E justamente tem, inclusive, o flanelinha ali, que ó, a moça já vai saindo daí, daqui, né? Já almoçou, já, né? Pagou a conta e vai indo. Deu a ponta para o flanelinha, mas continua esse carro aqui, certíssimo. Os rapazes aqui do frete, a ciclo ficou livre e eles pararam nesse trecho aqui. Correto, estão fazendo, estão descarregando aí material. Mas aqui, olha, mais dois. Certíssimo, querido, muito bem, não usou a ciclo, valeu. Aí tem esses outros veículos aqui estacionados na ciclofaixa. Não interessa se... Ah, mas não está passando ciclista. Sim, não interessa, mas em algum momento vai passar. Deixa eu tentar falar aqui. Olá! Tudo bom, meu querido? Tudo bom, meu querido? O que tá fazendo aqui na ciclofaixa, pequeno? Pois é, eu tô saindo. Tô só aguardando uma pessoa que tá aí na... Uhum. Eu já tô saindo. É, né? Rapidinho. Mas é porque não tem mais onde estacionar, né? Tudo cheio, é. É, tá tudo já lotado, né? E você? Na lida sempre. Na lida. Amém. É, né? Já vai sair, né? Eu tô saindo. É. E no meio da ciclofaixa tem cone pra ali, tem carro estacionado fazer o quê? Que não faz nada, que senão a gente vai apanhar deles. Entendeu? É carro, é moto, é tudo. A gente que é ciclista, a gente pena. A gente que anda pro nosso trabalho, vai e vem, é assim, desse jeito. A situação aqui no Pará é assim. Onde mais tu tem, enfrenta dificuldade? Onde mais? Senador Lemos. É horrível ali, é horrível. Fizeram lá, mas a mesma coisa de nada. Fizeram lá, não adianta. Na Angostura é a mesma coisa. Lá é pior ainda, lá que tu vê muito carro, sério. Lá é horrível. É horrível mesmo. Tudo tá ruim pra gente. A gente trabalhador, a gente que sofre. Ainda mais vindo de bike, né? Ainda mais vindo de bike, que eu venho lá da Angostura pra cá. É? É. Que... Da Angostura que trecho? Lá na... passando pé do canal São Joaquim. Tu vem de lá do canal Joaquim até aqui nesse trecho da Angostura? É, só pela ciclovia. Mas cheia de carro e de entulho? De carro, entulho, lixo. Tá horrível, tá horrível.